Assim como os pássaros cantam suavemente, uma mensagem suave pode tocar o coração de alguém de forma delicada e gentil. Com delicadeza e leveza, podemos transmitir amor, compaixão e bondade para aqueles ao nosso redor. Que Deus em Cristo abençoe cada um, onde quer que seja que esteja. Forte abraço e bora para mais uma.